Fala galera, aqui quem fala, Vagabs manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E tipo assim, a atualização de hoje foi muito grande, né? Por isso eu tô fazendo mais um vídeo para comentar mais novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. E para começar esse vídeo aqui, eu quero falar da skin do Travis Scott. Eu já comentei no canal que no início dessa temporada foi encontrado arquivos de texto dentro dos arquivos do jogo relacionados com o um conjunto de itens do Travis Scott. Só que duas semanas atrás, né, na última atualização, massiva, esses arquivos foram removidos dos arquivos do jogo, só que eu até cheguei a falar no canal que algumas coisas que são removidas pela Epic Games, são digamos que desenvolvidas em segredo para não acabar sendo vazado, tá ligado? E pelo jeito isso aconteceu de fato com a skin do Travis Scott, porque hoje ela foi vazada, entre aspas como dá pra ver na tela, eu falei entre aspas, porque muita gente tá comentando que essa foto é fake, tá? É uma montagem, mas muita gente tá falando que não é uma foto verdadeira, na minha opinião parece muito verdadeira, tá ligado? Parece sim uma skin do Fortnite E é muito parecido com o Travis Scott Mas eu achei mais parecido ainda com o CJ Do GTA San Andreas. sinceramente Achei muito parecido, de qualquer forma É um vazamento, né, possivelmente Uma skin que vai ser lançada no futuro, aí muito em breve Então se você gosta aí do Travis Scott Fique ligado, a skin dele né, pode ser lançada Só que claro, nada confirmado por enquanto Mais informações eu vou trazer No futuro aqui do canal E bom, já que eu falei agora sobre skin né, e tudo mais Eu quero comentar sobre o Miausculo Bom, todo mundo tá ligado que a casa duas semanas dessa temporada, completando o desafios você libera aí estilo sombra ou espectro para uma skin do passe de batalha, na segunda semana dessa temporada foi liberado para Brutus na quarta semana, semana passada para a e na sexta semana e na próxima semana vai ser liberado estilo sombra e espectro do miúsculo. e hoje já foi encontrado dentro dos arquivos os desafios né, que você vai ter que fazer no final para conseguir o estilo sombra ou espectro dele, e olhem só qual que vão ser os desafios do miúsculo. vai ser para você entregar um peixe para a sombra ou para o espectro, né? dependendo do lado que você escolhe, é claro. Então o desafio é né, bem diferenciado. O primeiro desafio, né, do Bruto, se eu não me engano, é para pegar planos secretos. O da Tenitina era para você destruir caixas de correio, né, caixas de entregas. E agora do Miausco, para você entregar peixe, né. Dá para ver que o Miausco de fato, aí é um gatinho que adora peixe, né. Na verdade acho que todos os gatos gostam de peixe, mas enfim, um desafio é né, bem engraçado que pelo jeito aí vai ser lançado na próxima semana, só que claro só na quinta-feira quando os desafios da sexta semana forem liberados aí no jogo. E olhem só, outra coisa interessante é que também já foi vazado o quarto do miásculo Todas as skins, né, tem um quarto que você consegue acessar algumas coisas, e o quarto do miásculo vai ser exatamente esse aqui, como dá para ver, fica lá no iate, né? Você pode encontrar esse quarto onde ele faz a sua musculação, seus exercícios, e lá no canto esquerdo em cima tem uma TV, né, com o Peixoto, aqueles sticks do Peixoto, né? Lá que tem no Penhasco praiano, eu achei um negócio bem legal que eles colocaram. E também foi vazado aquele videozinho de introdução do personagem que tem também nas cinco skins desse Paz de batalha dos agentes e a introdução do Mealstum já foi encontrada nos arquivos. Que, no caso, é esse videozinho aí, olhem só. Na moral, manos, eu gostei demais desse curta do Miaúsculo. Na verdade, eu gostei de todos liberados até agora. Do Brutus, da Tenitina e esse aqui. Só que claro, né? Que esse aqui do Miaúsculo só vai ser liberado para você assistir dentro do jogo na quinta-feira da próxima semana. Mas ao longo dessa temporada vai tendo o curta da Sky e do Midas. Eu mal posso esperar para ver esses pequenos vídeos aí também. E, manos, olhem só. No vídeo que eu postei hoje mais cedo, eu comentei dos itens e skins encontrados dentro dos arquivos na atualização de hoje. Que vão ser lançados na loja aí nas próximas semanas, né? E eu falei desse Pacote de skins Slurp que vai ser lançado super em breve. Que no caso tem a versão de Slurp do Jonesy, da Bandolete e do Leviathan. Mas uma coisa que eu esqueci de falar é que essas três skins vão ter um novo estilo para você utilizar também. Que no caso são esses estilos aqui. Como dá pra ver, todos os personagens vão ter a cabeça do gluposo, né? O rosto do gluposo, que foi do passe da antiga temporada. E eu achei esses estilos aqui bem da hora, até, né? A Bandolete ali com, a, com aquela bandana ali na cabeça, achei bem legal. Então, se você gostou do pacote, né? Fique ligado, ele vai ser lançado na loja. só que Lembrando, vai ser um pacote para você comprar por dinheiro e não ver bugs. E já que eu falei agora, né, sobre o vídeo que eu postei hoje mais cedo, eu também comentei sobre as danças vazadas. Só que quando eu postei o vídeo, ainda não tinha sido vazadas as danças dentro do jogo, mas agora eu já tenho o vazamento certinho para vocês. Foi encontrado, então, três danças dentro dos arquivos. A dança rara chamada Well-Rounded, que é essa dança aí. Também foi encontrado a dança Bold Stance, que é essa aí, E a outra dança barra gesto vazado também é da raridade rara e é uma pipa. Só que diferente das outras duas danças gestos, esse aqui não foi vazado, não sei porquê. Só que acho que nem precisa ser vazado para a gente ter uma noção né, de como que vai funcionar dentro do jogo. Porque provavelmente não é quase 100% de certeza que vai ser seu personagem pinando uma pipa e durante a partida, né? E, manos, olhem só: uma skin que também pode ser lançada super em breve na loja finalmente é a skin lendária do ouro. Essa skin foi encontrada dentro dos arquivos ainda na temporada passada. Tanto é que naquela época né, surgiu várias teorias na comunidade que eu até comentei no canal, que ela poderia fazer parte desse passe de batalha já que tem ouro né, e tudo mais só que ela acabou não sendo lançada no passe tanto é que até hoje ela não foi lançada mas olhem só, hoje né, todo mundo tá ligado que foi adicionado no jogo os helicópteros, o um novo veículo e a Epic Games acabou fazendo um trailer pro lançamento desse veículo e no trailer aparece a skin do ouro segurando uma minigun como dá pra ver aí na tela ou seja, manos, se a skin apareceu nesse trailer eu tenho quase certeza que ela vai ser lançada e nos próximos dias na loja né, custando é claro 2000 V-Bucks, já que se trata de uma skin lendária. E não é só isso também, porque hoje na atualização essa skin foi atualizada dentro dos arquivos e ela recebeu um novo estilo, né, como dá para ver na tela, um estilo bem diferenciado. Então eu tenho quase certeza, quase 100% que ela vai ser lançada em breve, só que claro, né, por enquanto nada confirmado. Mesmo assim, se você gostou dessa skin, já prepare seus V-Bucks aí na conta. E uma curiosidade super interessante sobre essa skin do ouro, manos, é que o pessoal percebeu que ela é muito semelhante à skin do Midas. Tem gente comentando até que o Ouro é o próprio Midas, ou seja, vai ser um estilo diferenciado gratuito para você desbloquear ao longo da temporada. Mas, de acordo com vazamentos, a skin do Ouro, né, como eu acabei de falar, ela vai ser lançada na loja mesmo assim, manos. Essa teoria faz um certo sentido porque, de fato, o Ouro tem bastante semelhança com o Midas. Olhem só, nessa cena do trailer do helicóptero, dá para ver que o Ouro, ele tem uma cicatriz no olho direito. E se você olhar a skin do Midas, tem uma cicatriz muito parecida nesse mesmo lado do rosto, bom, tudo bem, né, pode ser apenas uma coincidência, mas a skin do ouro tem uma temática de ouro, né, obviamente, e o Midas é o rei do ouro beleza, outra coincidência também numa cena desse trailer do helicóptero é que do lado do ouro, mano, tem um miaúsculo e todo mundo sabe que o Miausculo é o mascote do Midas, tanto é que na cena do trailer da temporada mostra o Midas fazendo carinho nele, e também, né, por último, dá pra ver que a minigun que o ouro tá segurando, ela está dourada, ou seja, o toque dourado que o Midas tem em transformar a Armas e veículos em ouro. Então, manos, eu acho que essa teoria faz muito sentido mesmo. Só que, claro, né? De acordo com vazamentos, a skin do ouro vai ser lançada na loja por V-Bucks. Mesmo assim, né? Quem sabe pode ser um estilo gratuito pra você desbloquear, né? Promidas ao longo da temporada. Mesmo assim, achei uma parada bem bacana ser comentada aqui no vídeo. Então, se você tem a sua opinião a respeito dessa teoria, né, fica à vontade para deixar nos comentários também. E por fim, Guerizada, o último assunto que eu separei nesse vídeo é sobre alguns bugs que chegaram no jogo depois da atualização de hoje. como sempre, Sempre né, chegou uma atualização massiva e junto veio vários bugs aí no Fortnite. Mas muitos deles eles já estão corrigindo. Olhem só o que eles estão comentando lá no Twitter. Estamos investigando um problema de os PCs com configurações específicas podem travar quando um vídeo é reproduzido dentro do jogo. Atualizaremos vocês assim que o problema for resolvido. Outro erro que está acontecendo com muitas pessoas é erro de login. Olhem só o que eles escreveram. Já estamos investigando os problemas de login, paramento de partidas, loja de itens e outros serviços do Fortnite. Atualizaremos. Vocês assim que for resolvido, então eles comentaram né, que estão tentando resolver esse problema o mais rápido possível. Espero que em breve seja resolvido mesmo. E outro erro que o pessoal está relatando é na questão de pontuação do torneio. Olhem só, sabemos do problema com a pontuação do torneio, onde o valor é mostrado no lobby e no jogo estão visualmente incorretos. Sua pontuação está sendo registrada corretamente. Por favor, acesse a aba Competir dentro do jogo para conferir a pontuação oficial. E é claro, né, muitos outros bugs estão acontecendo, eles avisaram somente sobre isso até o momento. No Twitter, de qualquer forma, né? Espero que em breve todos os bugs sejam corrigidos aí pela Epic Games. O que resta mesmo é ter paciência, ok? Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. Se você gostou da skin do Travis Scott, aqui eu mostrei no começo do vídeo, né? Possivelmente vai ser lançada super em breve. Se você acha, né? Que vai ser bacana a aparecer do Travis Scott com o Fortnite. E caso você não ficou sabendo de todas as novidades da atualização de hoje, além desse vídeo, eu postei outros dois vídeos no canal né, cobrindo todas as novidades de hoje, né? Com certeza, você vai ficar por dentro de tudo Se conferir aqui no canal, beleza? Então é isso, mano, se você gostou do vídeo, deixa o like Porque não custa nada e me ajuda muito E também mande pros seus amigos que adoram saber das notícias E novidades, e também manda aí pro meu amigo seu Que é fã do Miausculo, pra ele ficar ligado No videozinho de introdução do Miausculo antecipadamente Então é isso, manos, aquele abraço Se vemos no próximo vídeo, valeu falou! e eu fui